existe um povo nesta terra peregrinando, estrangeiros neste mundo, com saudade do seu lar. Mesmo passando por grandes provas, vai vencendo, sempre de Cristo recebendo a coragem pra lutar. E este povo recebeu o seu profeta, enviado nesta era pra revelar os corações. Sua mensagem alcançou a minha alma. Sou feliz porque sou parte dessa igreja de Jesus. E este povo estrangeiro vai subir, tudo deixará aqui para morar com o Senhor. Em breve as lutas serão parte de um passado, lá no céu jamais lembrado, lá terá somente o amor. Lá terá somente